Vai devagar na caixa. O objetivo é chegar direito a casa. Cuidado, Chico. Vê lá se tens calma. Tu és doido, descortes. Frente, acho eu. Yeah. Acho que é. Oh, Chico, mas tens de ter cuidado porque há assim estas verticais, pois cais, pô. Estás a ver? Está muito a solto. Está solto, cuidado. Yeah. Está muito cavado de pedra, foda-se. Já te doem as mãos, não? É normal, Zé. É as coisas que doem logo. Esquerda. Tem aí um drop, é só descer aí à frente, acho eu. É ali à esquerda. Agora já acalma. Olha aí, tem uma sininha, boa. Está aí gente, Chico, olha aí. Já. Eu ia-te para dizer do salto, mas tu viste. Dia. Thanks. Eu ia para te dizer ali, aquele salto é fixe. Já. Bom dia. Está aí, boé seco. Foda-se. Cima, já. Ah, travões do caralho. Bom dia, thank you. Ha ha ha.
Mete leve que acho que vais subir aí. Yeah. Bora, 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 bora. Esquerda, yeah.